Bom dia, gente. Gente, olha, já vou começando logo com a dica. Lembra daquela diquinha que eu compartilhei com vocês? Sobre a cenoura dentro da sacola? Pra mamãe aí, ó, dona de casa. E, gente, é surreal, de verdade. Hoje faz uma semana que eu comprei, que eu fiz compra. Comprei essa cenoura. Olha como que ela tá. Ela fica toda umidinha aqui dentro, tá vendo? Fica toda úmida, mas fica perfeito, ó. Acabei de descascar uma. Funciona mesmo. Então, uma dica aí maravilhosa, tá bom?